Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. Telespectador, vai acompanhar aí. Esse senhor tá feliz da vida aí, se divertindo com essa mulata aí. Mas daqui a pouco o telespectador vai ver que o carnaval dele vai acabar. Vamos acompanhar primeiro ele dançando com essa mulatona aí. Feliz da vida, o vovô. O vovô tá que tal, feliz da vida. Só que ele não sabe, ele não espera o que vai ocorrer com ele. Olha o que vai acontecer, telespectador. Agora, ele acha que tá sentando no colo de uma outra mulata. O vovô se deu mal. Vamos acompanhar mais uma vez essa matéria realmente inusitada e muito engraçada, em que o vovô se dá mal no ensaio de uma escola de samba. Vamos acompanhar ele feliz da vida, todo bobo, hein? É o garanhão da área. Tá dançando, dança pra cá, dança pra lá. Vai ele, feliz da vida. Eles vão pegar uma peça pro vovô. Ele senta no colo, ó, do mulato, mas ele tá achando que o mulato é uma mulata também, ó. Olha, rapaz, ele sentiu uma coisa diferente, ó, pulou, mas que pulou. Foi igual a Mioa Jato. Mostra de novo aí, Samuel. É, o vovô nunca mais vai esquecer desse ensaio inusitado. Telespectador, então, acompanhou essa matéria pela Nova TV, canal 14. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058. Anote o nosso site, www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz. A TV mais popular de Nova Friburgo.